E aí galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio de Mais Summer Car. Galera, hoje a gente tem um, uma coisa muito da hora para fazer, tá? É, como sempre, é um mod, tá? Não é do jogo, mas assim, é um modzinho que, cara, quem gosta de carro vai curtir isso que eu vou fazer hoje, tá? Nós vamos fazer uma brincadeira diferenciada aí com o nosso. Satsuma, né, se tudo der certo Tá, ele vai ficar Um carro muito Pancada, manos Satsuma vai ficar no nível Diferenciado, pois é Cara, já vou jogar essa lata de tinta fora aqui Porque eu vou dizer uma coisa para vocês, né não, não vale a pena acumular lixo Tá, bom, nosso Satsuma tem Esse amassado aqui, né E eu vou te dizer uma coisa, esse amassado aqui Tá me incomodando, tá Esse amassado tá me incomodando Quero desamassar o carro Tá. Só que pra isso nós precisamos de uma grana, porque eu também quero pintar o carro. Pois é, primeiro de tudo, né? Nota de plástico vazia. Aqui nós temos aqui o Ju já pronto. Ó, aqui o Ju já... Uh, rapaz! Quem será? Quem será que nos liga, hein? Ué? Já peguei minhas coisas... Ah, os pneus! Deve ser os pneus que eu mandei instalar lá. Bom, nós já temos aqui o Ju. Então, né? Vamos fazer aquele básico de Bru. e né botar nosso Kiju aí e é isso aí galera se vocês estão gostando dos vídeos estão gostando do canal não se esqueçam manos e essa caixinha tá bugada velho é uma pena que essas caixinhas bugam muito hum, vou tirar esse aqui daqui vou botar em outro vamos ver tá tá bugada também eu vou ter que desinstalar esse mod galera esse mod não não tá dando muito certo, tá bugando muito essas caixinhas. Aqui deixa eu instalar dois. Bom, que eu ia falando mesmo. Galera, se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam, né? Se inscrevam aí no canal. Muito importante pra fazer o canal crescer e se desenvolver. E eu preciso muito das inscrições de vocês, né? Porque isso ajuda muito, realmente, tá? Então já vai se inscrevendo, não deixa pra depois. Manos, muito importante. Muito importante mesmo que vocês também deixem aquele dedãozão no like. Tá, o dedão no like ajuda pra caramba nos engajamentos do canal. E, infelizmente, o canal tá com pouco engajamento nos vídeos, galera. Por falta de like. Né? Porque aí o YouTube divulga menos os vídeos, chega a, a poucas pessoas e a gente não pega tanto quanto é necessário. Então, eu peço que, com muito carinho, né? vocês deixem aquele likezão, aquela força aí pra dar esse apoio no canal né? e a gente chegar mais longe e eu também poder trazer cada vez mais plays né mais séries aí para vocês fechou e galera também não se esqueçam né de acionar o sininho de notificações porque sai vídeo novo aqui de segunda a sexta-feira inclusive opa inclusive as lives né nós temos lives aí segundas e terças e aí também com o sininho ativado vocês são avisados das lives galera então não se esqueçam de acionar o sininho de notificações beleza Sai muito vídeo novo aí no canal, espero que vocês gostem. E, bom, vamos continuar enchendo isso daqui. Será que isso daqui ainda vai topar? Oh, topou. Cara, tem muita lata de suco cheia aqui, velho. Caramba. Ih, enche. Não quer encher? Isso aqui é lata de suco. Opa, encheu? Cara, tem muita lata aqui, velho. Oh, aqui tem um Kiu Ju Já tem um Kiu Ju pronto. E viagem. Cara, essa caixa tá bugada. Vou deixar lá. Essa caixa também está bugada. Vou deixar lá. E essa aqui também está bugada, infelizmente, né? Mas eu preciso de mais algumas... Negocinho de que o Vou ver se eu consigo menos botar dois aqui. É, ó, ela não deixa. Mas, eita, nem acabou. Caraca, tem mais que o Ju aqui ainda? Ué? Eu achei que era por isso mesmo. Mas ok. Vamos ter que levar assim então. Já que não aceita. Essa aqui também tá bugada, vamos deixar lá Eu não sei o que acontece pra bugar A caixa, rapaziada Se alguém souber aí, deixa nos comentários Porque assim, é, é muito Estranho, sabe? Tipo, do nada ela bugou E isso não faz muito sentido Então eu realmente Eu não sei O que pode acontecer pra ela bugar Bom, temos aí uma quantia Absurda de que o Ju, na real Caramba Já vamos deixar mais sendo preparado hoje é quinta-feira o tema vai repor o estoque de novo e nós vamos ter mais que o ju ainda para fazer nossa senhora é muito que o ju galera muito que o ju mesmo aí Belezura, belezura bom vamos deixar enchendo aqui e bom a nossa vanzinha ela já tá no pretão que eu gosto cara na real eu acho que eu vou levar Vá. Não, eu vou levar de Satsuma. Ah, o mecânico já deve estar tá fechado. Ah, tá quase fechando, Não vai dar tempo de chegar no mecânico. É. Não vai dar tempo mesmo. Uma pena. Queria que desse tempo pra chegar no mecânico. Fazer a solicitação lá do Satsuma, né? Mas. Não vai rolar, não. Não vai rolar fazer isso. Você tá falando sério? É. Ih, rapaz. Putz, cara Já tá muito tarde E as horas nesse jogo voam Vai entender, né? Bom, galera, que o Ju já tá sendo preparado aqui Tá, vamos botar as coisas Ah, não deixei o Satsuma nem esquentando, né? Ah, não vou com o Satsuma, não Deixa eu ver quanto tem de combustível na van Porque se pá, a gente vai de van, galera Vamos ver... Cara, tem meio, com... tem meio tanque de combustível na van Nós vamos de van, sim Vai ser bem melhor Bem melhor, entre aspas, né? O Satsuma... Tá de 10 a 0 na vanzinha, mas... Como a gente nem deixou o carro esquentar, eu não vou usar ele agora. E sinceramente eu tenho que verificar até os fluidos do carro, porque eu não sei como é que tá o fluido de radiador, eu não sei como é que tá o. O. Como é que é o nome mesmo? O óleo do motor, não sei qual é a situação. E acho que até vou precisar trocar. só que eu tenho três olhos ali, né? Mas eu tenho o radiador lá? Não, eu não tenho radiador. Ah, mas eu tenho aqui. Mas aquele ali deve estar tá até acabando, né? Pois é. Nós vamos ter que fazer umas comprinhas também. É. Yeah. Bom. Enfim, a gente precisa fazer essas coisas, né? Vamos arrecadar nossa grana. Vamos pegar... Vamos levar isso aqui lá no Temor. Ah, é, no Temor. Temor nada. Vamos levar lá no Bebão, né? É o Bebão que nos paga pelos kiuju. Bebão é que é muito louco. Vamos lá. Ignition. Galera, se alguém souber como eu faço pra clonar o nosso balde de Kyuju, deixa aí nos comentários. Né, Porque assim é. Eu tenho muito negócio para preparar aqui o Ju, mas eu só consigo preparar um balde por vez. E cara, eu tenho muita garrafa ali, velho. Então seria muito bom se eu conseguisse clonar o balde de kiuju pra poder fazer muito mais que o Ju. Ah, imagina, o lucro ia pra estratosfera, tá ligado? E. Como eu não gosto de usar código para dinheiro né tipo eu não uso mod para ganhar dinheiro no jogo eu queria algo que desse tipo assim Pra gerar trabalho duplicado sabe poder fazer mais entregas de lenha por exemplo poder fazer mais entrega é... como é que é o nome mesmo galera de que o ju Kiju... até o trabalho dos morangos tipo assim dá uma valorização a mais pro trabalho dos morangos tá ligado porque caraca mano o trabalho do morango paga pouco hein caramba tchê eu fiz esse trabalho lá no início da série e nunca mais quis fazer, porque, cara, é, além de ser muito demorado, ele não paga nada, né? Bah, aquilo lá é um absurdo. Não me diga! Chegamos no nosso amigo bebão aí, galera. Vamos fazer a nossa venda aí pra esse cara. Arrecadar mais grana, porque a gente precisa tirar os amassados do nosso carro, né? Aqui eu vou contar uma coisa pra vocês, tá bem feio na moral. Os amassados não, né? O amassado. É um amassado e que amassado, rapaziada. Eu não sei que tipo de porrada que eu dei ali, mas a coisa foi feia, velho. Bah. A prova sair de uma vez ou irmão disse. E não me torra paciência que eu tenho mais o que fazer. Mas isso aqui a gente faz assim, ó, a gente deixa pertinho. Tira, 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 tira. Só vai botando em cima da mesa. Galera, não tem nada mais prático do que essa madeirinha aqui para carregar. As garrafinhas, velho Bah, é muito prático, é muito fácil É muito bom Pena que alguma delas bugam E eu não sei o motivo para elas acontecerem esse bug Então, né, se vocês puderem me mostrar aí o que acontece Me informar no, nos comentários aí Deixar nos comentários Porque eu não faço ideia porque que ela buga Nossa, pagou mais, 3570 Claro, eu trouxe que o Ju a mais, né Que estranho, né, também ter conseguido trazer mais que o Ju Enfim Vai entender, né não sei por que, que isso acontece Bom eu Deveria saber, mas não sei Faz parte, né Não dá para saber tudo Vamos dar uma... Eita Bate com a van Show de bola Cara é... Vamos pra cá É mais perto, por incrível que pareça é mais perto por aqui Do que fazer toda aquela volta lá Mais perto e mais rápido, na real, né Vamos dar uma olhadinha nas outras é O fletário tá fechado já Mas o temor não O Tamor tá aberto Então vamos dar aquela passadinha no Tamor Fazer umas compras pro carro Pra casa E... Deixa eu ver uma coisa É, até lá eu penso o que, que deve faltar É galera, acho que deu ruim Chegamos aqui e a polícia tava aqui E agora? Será que a gente vai se dar bem ou vai se dar mal? Eu acho que a gente se ferrou. Eu acho que a gente se lascou. Não sei se eu não tomei a multa. Apesar que eu freiei em cima, né? Vamos ver. E agora? Filho da mãe! Filho da mãe! Acabou com a grana que a gente tinha. Se fudeu. Ah, que policial miserável, mano. Não acredito. O cara detesta a polícia nesse jogo, velho. Pensa numa coisa que eu detesto é essa polícia. Chegamos aí, né? Vamos fazer as, é as câmeras que a gente precisa. Cara, já vou comprar mais um desse que tá em falta. Falta não, né? Eu tenho, mas infelizmente eu não sei quanto eu tenho lá dentro do do nosso carro. Então vamos deixar aqui. Ah, e agora que eu vi, será que já tem mais coisa pra fazer que o Ju? Eu olhei de relance Nossa, tem? Então tá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, tudo isso daqui Beleza É, gastar R$137,00 e esperar 3 dias Pra lucrar 3.400 por aí ah, Vale a pena, hein? Que o Ju realmente é a coisa que mais vale a pena nesse jogo O que que tem aqui, ó? O que que tá escrito nessas placas aqui? É que tem coisa aqui? Hum, hum tem. Na, opa! Que isso? Presidente. Ah, não sei ler isso aí não. Não sei ler essa coisa. Mas que nada bem, rapaziada. Pois é, vamos comprar nossos mantimentos pra semana. Aí. 95 quilos deu. Já gastamos demais. Nosso mantimento pra semana eu vou colocar aqui na frente comigo. Vou colocar aqui atrás, não. Mosquito spray eu tenho um monte, não vou comprar agora. Apesar que eu sempre faço a nossa reserva, né? Mas talvez vez não vale a pena fazer reserva porque estamos mal das pernas. Não vai dar nem para desamassar o carro. É, fazer o quê? Bom, de qualquer jeito, sexta-feira tá chegando. sexta-feira. Sábado tá chegando e eu vou fazer o rally de novo. Né? Que eu quero tirar a primeira posição no rally. Que é o meu foco, porque no último eu não ganhei. Eu me dei mal. Mas eu acho que nesse vai dar pra ganhar. Estamos mais treinado E temos pneu zerado pro carro, galera. É isso aí. Nós temos os pneus zerados pro carro. Pneu zero para fazer o rally. Ou seja, vamos derrapar duas vezes menos. Isso é bom. Isso é muito bom. Ai, caramba. Eu não olhei pro lado antes de entrar. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Bom, galera, estamos de volta na quinta-feira, né? Acabamos sofrendo aquele acidente. A sorte que a nossa avó tá aqui de boa na frente nos esperando. Ai, ai. Isso é o que acontece quando se entra sem olhar para os lados, né? Pois é. Deu ruim. Nos matamos total, hein? Enfim. Então tem que caminhar até a avó. Aí nossa van, vamos ver se tá tudo aqui Não, tá faltando colante Aonde será que o colante tá? E agora? Perdi o colante Cara, onde é que foi parar o colante Que eu comprei, velho? O colante era zero Sim, eu comprei, só podia ser zero, né? Ai, onde é que Tá o bagulho, mano? Não tô crendo nisso Opa, acho que eu vi uma coisinha lá na frente, não? Não, acho que não. Ah, tá aqui, ó. Nossa, veio parar no banco da frente. Tá bom. Pelo menos a nossa van é um dos poucos carros que não quebram aqui no jogo. Então. Não precisa me preocupar tanto assim, né? Mas, cara. Que naba. E vou. Ó, oh, vou dizer uma coisa. A gente teve sorte que a gente morreu, porque se não tivesse morrido, a gente não teria conseguido pegar a van de novo, porque ela estaria sem o vidro. E aí a gente não ia conseguir voltar com ela para casa. Porque sem o vidro, quando tu tá dirigindo, vem aquela mosquinha e acaba contigo. Beleza, mano, chegamos na nossa casa. Vou deixar a van onde tava. Aqui. Tá de boa. Bom, apesar. Eita, caraca, eu detesto que esses limpadores ficam bem do lado de onde é o freio de mão. Mas enfim. Bom, galera. Bem de boa, conseguimos, né? Voltamos aqui para nossa casa. Apesar, né? Do acidente que aconteceu. Estamos bem. É, não estamos mal. É porque, tipo assim, a gente morreu, mas passa bem, tá ligado? <laughs> Faz parte. É o que acontece quando se dirige feito um idiota, né? E é, pois é. Eu dirijo assim mesmo, eu, eu não olho pro lado, eu entro correndo na faixa. Não quero nem saber se tá vindo o carro ou não. É uma coisa de louco. Faz parte. Não tem muito o que fazer, né? Vou terminar de organizar essas coisas aqui. Cara, eu tô louco que ele não solicite a missão pra jogar o caminhão de merda na frente do bagulho lá. Sério. Tô louco que ele faça isso. Porque ele ainda não solicitou essa missão das merdas. É, ainda não temos essa solicitação aqui. E eu quero essa solicitação de uma vez. Enfim. Vamos tirar o resto das coisas lá da. do Fargo. Da nossa Avan. Abre aí. Pegar o nosso colante. Essa mosca começou a nos encher o saco. É inacreditável. Essas moscas nesse jogo... São horríveis de aguentar. Horríveis, velho. Não é fácil. Cara, vou deixar isso aqui até ensacolado. Porque olha a quantidade de coisa que a gente tem aqui. É muita. É muita coisa. Essas nossas caixinhas aqui são as caixinhas que funcionam. Então eu vou deixá-las tudo aqui bonitinho um do lado a outra. Não vou deixar espalhado para mim saber o que funciona e o que não funciona, né? Que Eu não quero misturar. Porque essas aqui. essas três aqui são suficientes Eita, essas três são suficientemente suficiente pra gente levar toda a quantidade que a gente tem agora, né? Enfim. Vamos largar aqui. Opa! Aí. Tá. O que o Júnior tá sendo preparado. Ai, ah, deixa eu tomar um banho pra. Essa mosca parar de incomodar, galera. Vou contar uma coisa pra vocês, tá, osso? Ô, mosquinha chata. Pior que esse mosquito spray não dura quase nada, né? Tu passa e ele já termina. Já volta a mosca em seguida. É um saco. Mas ok, né? É, ah, vai lá eu passar mosquito spray de novo. Eu acho que eu passei já no início do, do da play, tá ligado? Nossa play, agora eu acho que eu já passei. E essa mosca volta pra incomodar. Ah, olha aqui, eu tenho. Ah, não sabia que eu tava com essas cores aqui. Qual outra cor é essa daqui? Ah, é a preta. Legal, Top Zero aí. Fechou. Bom, vamos tirar o nosso capô. Que agora é o grande feito, rapaziada. Agora é o grande feito. Nós vamos mexer nesse motor aqui. Mas antes de tudo. É, deixa eu dar uma boa olhada aqui. Esse óleo está horrível. Precisamos trocar o óleo. E se nós precisamos trocar o óleo, nós precisamos trocar o filtro. Que não presta mais também. Filtro sujo, óleo sujo. Então, tchau pra ti. Eu tenho filtro novo aqui. Tenho o filtro novinho aqui, ó. Novinho o filtro. Mas não vou botar agora não. Primeiro de tudo, nós vamos tirar esse óleo sujo do carro. Cadê é o 13? O bom é bom, que dá pra usar isso aqui a meu favor. Ó, cadê? Ó, tá, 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 tá. Vamos tirar aqui. Cara, deixa esvaziar aqui mesmo. Nem Fica sujo mesmo, então. é que se dane, né? Não tem problema, não. Ele tem que atualizar esse negócio pra ficar parecendo sujeiro e poder lavar as coisas. Aí ia ser demais, hein? Beleza, fecha. Vamos lá pegar na nossa prateleira tirar nossas coisas. E olha o que nós temos aqui, galera: Kit Turbo. Tá, tô com todo o kit aqui e nós vamos instalar esse kit turbo no carro. Detalhe, tá? Eu não irei fazer o Rally com o kit turbo. Tá? Esse kit turbo ele tem uma fácil instalação e uma fácil desinstalação. Só que não precisa desinstalar ele. Dá para só desativar ele, desrosqueando uma peça só que ele para de funcionar e aí o carro volta à sua potência original, tá? Então assim, é, eu não pretendo usar o turbo no rally por dois detalhes. Primeiro, porque o carro fica muito forte e atrapassa, né? O, o mod é o turbo é um mod, então assim ele é uma trapaça no jogo e eu não vou usar para fazer o rally, tá? Em segunda coisa é que na areia o nosso carro distraciona muito na areia na terra. Ele vai distracionar muito com o turbo, muito. E vai ser horrível de correr com ele distracionando. Eu preciso de tração para manter o carro alinhado. Ainda mais que a gente vai estar com os pneus novos para fazer o rally. Né? Então tem esse detalhe. Nossa Senhora, já foi dois negócios de óleo. Tudo bem que eles estavam meio vazios, né? mas. Não sei se eu vou ter óleo suficiente agora. Hum, eu devia ter comprado um óleo. Bom, mas é bom para saber para gente poder deixar nossas coisas organizadas, né? Marco só aqui deu conta do recado. Se já deu conta do recado, já jogo fora. Vai, vai, enche. Ô, oh, beleza, encheu. Eu já vou jogar fora. Já. Cadê? Taca ele a fogo aí, tio. Ué? Taca. Ai, carambola. Aí. Taca fogo aí, já para acabar com isso de uma vez. Que é, né? Não vale a pena também deixar acumular as coisas ali. Ok. Vamos dar uma olhada aqui, que já deve estar baixo também. Olha não disse. Ah, temos que dar aquela completadinha básica. De sempre. Colante novinho, então não vou jogar fora. Porque. Né, depois que eu usar isso aqui, ainda vai sobrar um pouco mais da metade do colante aqui dentro. Então tá tranquilo guardar ele. A gente sabe que a gente tem. Fechou? Vamos pegar nossas partezinhas do turbo aqui. já vamos botar ali. Já vamos tampar aqui antes que eu me esqueça. Muito importante não se esquecer disso. Aí. Galera, no Kit Turbo é sempre chave 10, tá? Sempre chave 10 vai fazer tudo no kit: tudo, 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 tudo. Vai desinstalar, vai instalar é, desinstalar, desinstalar. Vai parafusar, vai desparafusar. Ele faz tudo. Opa! Isso aí é um pouquinho complicado no encaixe aqui. O oh, carambola, de novo ele deu e eu não apertei. Aí, ó, tá. Nós vamos botar né este radiador de óleo aqui. Esse intercooler na verdade, não é nem radiador de... Ah, eu tenho que tirar uma coisa lá que eu tenho que usar chave 8. E é, vacilei chave 8, chave 8, chave 8, chave 8, chave 8. Eu preciso tirar isso aqui, ó. Aqui. Preciso tirar isso. Porque agora nós vamos botar um próprio pra turbo. Então esse aqui não vai ser mais usado. Vamos lá. Beleza? Vamos guardar, porque esse aqui é caro. Esse aqui é o de corrida, né? Então vamos deixar guardadinho aqui. De uma maneira correta. Nossa. Às vezes gosta de dar bug nisso aqui, né? Pega. Aí, agora sim. Tá. E nós vamos instalar esse aqui, ó: Turbocharger Exhaustor. Esse aqui, sim. Esse é o único que usa a chave diferente das outras para fazer a instalação. Essa aqui é a chave número 8, tá? Depois que usar essa chave número 8 aqui, não precisamos nunca mais pegar essa chave, vai usar sempre a 10 para fazer toda a instalação do kit. Toda, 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 toda. Então tá tranquilo. Esse kit que eu tô botando aqui, ele chega até 1 kg de pressão, tá? Tem um turbo maior ainda para ser colocado, tá? Que eu pretendo colocar ele com o tempo, não pretendo trazer agora. Porque assim, esse outro ele danifica o motor, ele dá 2kg de pressão. É muita pressão. E ele danifica o motor do carro Então tem que tomar cuidado Esse aqui já danifica, né? Mas leva mais tempo pra danificar o motor Tá? Então ele é mais confiável Mas lógico, né? Eu vou trazer o grandão Que todo mundo gosta do grandão, né? Mas assim, é... Cara, assim que eu botar aquele lá Ele vai estourar o motor do carro, isso é certo E eu preciso do capô, né? Aquele grande vai precisa ter um capô especial tem esse detalhe. Vamos pegar aqui. Cara, não parafusei nada ainda. Nada, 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 nada. Porque, né? Não é necessário ainda fazer a parafusação toda. Agora já é. Porque agora nós temos ele completo. Então, bota aí. Agora sim, chave 10. Chave 10. Parafusa aí. Cara, nem são muitos parafusos para fazer isso, tá? São pouquíssimos parafusos. Tá Escurecendo, já. Que coisa. Que coisa chata isso. Mas tudo bem, nós já estamos ficando com fadiga também. Não dá nada não. Aí, que já foi também. Vamos apertar esse aqui. Apertamos. Eu não lembro se eu apertei os dois aqui de baixo apertei. Cara, eu acho que ele tá todo parafusado, mas eu vou dar uma conferida aqui dentro. Aqui, ó. Saber que alguma coisa poderia estar faltando. Beleza. Tá certo aqui. Não, aqui. Aham. Tá. Se eu não me engano, ele tá todo parafusado. Deixa eu dar uma olhada. Todo parafusado, já tá funcionando o nosso kit turbo, tá? Tá funcionando em perfeitas condições. Bom, já escureceu. Não, opa, deixa eu desligar o farol do carro aqui, porque senão vai matar a bateria. Aí. Bom, já escureceu. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o like, acionar as notificações e se inscrever no canal. E sexta-feira agora, né, no próximo episódio, vamos dar um chapuletaço nesse carro lá no mecânico. Pra passar no Dina com e sem a turbina tá para ver qual vai ser a cavalaria. E, galera, chuta aí nos comentários quantos cavalos vocês acham que vão vir no próximo episódio, tá? Que deixem registrado aí, podem botar arroba aí, Vim ver Games, que eu tô dizendo que vai vir 210 cavalos de força. Esse é o meu chute, eu não sei quanto ele vai passar no DINA. Lembrando vocês, 0.8 de pressão, tá? Esse vai ser a pressão que a gente vai passar no DINA. E é isso que vai estar tá valendo. Então deixa nos comentários aí quanto vocês acham que vai vir de cavalarias aí, fechou? É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo.